da seleção da Argentina. Tevez na tabelinha com o Riquelme. A bola ficou pro Riquelme! Gol! Riquelme! É maneira, uma pancada. E o Tevez trocando de posição com o Messi. Riquelme cortou bem, lançou na área. Grande bola pro Messi! Gol! E armou o contra-ataque. Tevez deixou o primeiro para trás. Conseguiu passar pelo segundo. 3 contra 1. Aí é covardia. Riquelme!